Queridos amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Tá ligado isso aqui? Tá ligado. Seja muito bem-vindo aí, galera do outro lado que tá curtindo o canal. Nosso canal tá crescendo e isso é maravilhoso. Agradeço a vocês, seguidores, que eu só tenho a agradecer pelos likes, pelas curtidas. E para você que chegou aqui agora, se você quiser se inscrever, é bom para você e para mim, principalmente para você que você não vai perder nenhum conteúdo. E vai poder ficar por dentro de tudo que você sabe ou você possa conhecer na masoterapia. Deixe o seu like, obrigada e vamos ao vídeo. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o ponto que me pediram aí dos pés, no ponto nos pés. Que normalmente aqui a planta do pé a gente trabalha toda a região do corpo. Eu vou dizer alguns pontos, tá? Para começar, eu vou mostrar aqui que é o ponto do intestino. Se você tem prisão de ventre, você vai vir aqui, com licença, e a gente vai estimular isso aqui, ó, tá vendo? Aí eu aperto, solto de novo, aperto e solto de novo. Aí vamos descendo, aí a gente aqui vai pegar no intestino delgado, que é, lógico, uma extensão. E a gente, ó, vai também aqui. Inspira e vai soltando. Na lateral aqui, a gente ativa a lombar, ó. Por favor. A lombar. A gente mexe aqui. Estamos mexendo na lombar, tá? Só para que alguns terapeutas que devam estar assistindo aí do outro lado para poder entender isso. Aí agora a gente vai descendo aqui. Esse dedão aqui é o do cérebro. Você quer estimular seu cérebro, sua mente? Você vai vir aqui, né? E vai estimulando, ó. A gente vai mexendo, tá vendo? Para quem tem falta de memória, para quem tá com o cérebro cansado, né? Aí eu tô com dor no ouvido. Eu vou vir aqui, ó. Nos pontinhos daqui, ó, tá vendo? Assim, vamos estimulando. Tá dando para enxergar? Espero que esteja dando para enxergar. Aí aqui a gente vai pegar justamente na parte mais. Me deu um branco. Cérebro, ouvido e rins. Isso mesmo, se eu não estiver enganada, né? Se eu estiver enganada, me perdoe, hein? No próximo eu corrijo. Aí a gente vai descendo, melhor, subindo, vai pegando e vai ativando todos os pontos. Eu poderia dizer todos os pontos, mas eu não vou conseguir dizer todos os pontos, porque eu sou uma pessoa sincera e eu não tô conseguindo, não consigo memorizar todos os pontos, mas eu acredito que eu consegui passar para vocês os pontos cruciais. Aí eu vou fazer isso, ó. Porque quando a gente mexe nos pontos, a gente não pode mexer só nos pontos, pessoal. A gente tem que fazer a massagem, assim, estimulando todo o pé. Porque se não der certo nos pontos, mas por incrível que pareça, você mexendo nele todo, você vai mexer em toda a extensão do seu corpo, porque você vai tocar em todos os órgãos. Entendeu? Aí eu vou mexendo, tá vendo, ó? Aí eu levanto aqui e faço assim, ó. Assim. Aí dou uma batida aqui no intestino, onde eu posso estimular, limpar, para soltar, liberar, fazer toda a limpeza toxina do intestino dela. Vou descendo, tá vendo? Ó. Aí para ficar melhor, eu venho com isso aqui e faço isso, ó. Bem suave. Eu não sei se vocês estão escutando, peraí, só um minutinho. Eu acho que tá legal aqui, né? Espero que vocês estejam escutando. Vamos lá, vamos estimulando. Aí eu faço isso, ó. Aperto, aperto e aperto. Aí para ficar melhor, eu vou puxar o dedo, mais outro, e vou puxando esse. Aqui são os pontos, né, que eu falei. O ouvido, o rins, o cérebro, a mente. Aí vou mexendo. Vou mexendo. Bem, para decorar, para memorizar todos os pontos, eu ficaria muito mais tempo dentro do vídeo. Mas eu posso dizer para vocês que os pontos que eu mostrei aí são pontos bem legais, que é o cérebro, ouvido, o rins, o intestino, a lombar. São pontos bem legais. Aí eu dou uma alongada, ó. Alongo, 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 porque quando eu alongo o tornozelo, né? Essa parte aqui é onde sustenta todo o corpo. Aí eu faço isso, ó. Pra cá, venho. E aí jogo pra cá também, ó. Assim. E novamente eu dou umas batidas.
Aí para ficar legal, eu desço, com licença. Eu vou vir com os dois bambu, ó. E vou fazendo assim, ó. O bambu, só para deixar claro aí para vocês do outro lado, a finalidade do bambu é drenar, soltar o músculo e sim fazer a massagem em si, porém de uma forma mais intensa, né, mais eficaz, entendeu? Se ela tiver com dor no corpo, com o intestino preso, com N coisas, vai fazer super bem para ela. Aí para ficar melhor, eu faço isso. Tá vendo? Aí eu venho aqui, ó. Faço assim, ó. Aí vou para cima, faço assim e vou apertando, ó. Por quê, Adriana? Porque eu tô apertando todo o pé. Toda a extensão do pé. Aí eu puxo aqui, mexo com a articulação, com a mobilidade do dedo dela, volto lá, pego embaixo, que é muito importante, tá vendo? Aí, ó, faço isso. E vou fazendo. Vou aqui, aí faço isso, ó, pra cima, pra baixo e volto pra cá. Pra ficar melhor, ó, eu vou bagunçar pra lá, pra cá, pra lá, pra lá, pra cá e vou fazendo, ó. Porque eu vou soltando toda essa parte do dedo dela e da elasticidade, né? E vou fazendo. Aí faço isso, ó. Vai. E assim vai. E deixo aqui. E aí eu faço isso, ó. Pra cá. Voltou agora pra gente. A gente vai terminar no outro, que é a mesma coisa, que são os pontos aonde eu peguei. E eu vou só fazer a demonstração, porque eu já falei do outro ponto. Intestino delgado. A gente vai descendo, a gente vai pegar no cérebro. Aqui é os dois do cérebro. Aqui é o ouvido. Se eu não me engano, esse é o rins, mas eu tô insegura. Eu peço desculpa, porque agora me deu meio que um branco. Mas aí, como eu disse, eu vou mexer nele todo, ó. Eu vou mexendo nele, vou ativar aqui, mexer na lombar. Se ela tiver com uma dor na lombar, eu vou mexer aqui, né? Eu prometo que eu vou fazer um vídeo marcando todo o ponto dos pés para vocês saberem do outro lado, viu? Faço isso, ó. Aí. Isso aqui vocês podem se auto-aplicar, entendeu? Com esses pontos que eu peguei, vocês já conseguem trabalhar, ó. Tá vendo? Aí eu venho aqui, subiu. Aqui e faço isso, ó. Soltou, relaxou. Aqui. Aí faço assim, bagunço o pé dela. Pra ela sair bem levinha. Ela nunca fez, soltou. E vai mexendo. E aí a gente vai. Ó, aqui. Eu espero que vocês deixem o um comentário lá sobre o vídeo que vocês acharam. Soltou para cá e soltou para lá. Aí a gente dá uma alongada, soltou, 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 soltou e joga para cima. Mais um pouco e a gente faz isso, ó. Assim, assim e virou e vamos alongar. Conseguiu? Alongou? Voltou. Jogou pra cá. E jogou pra lá. Eu venho com o bambu pra finalizar. Né? Ó. E vou estimulando tudo. Drenando, soltando assim. Essa parte que é pouco explorada. Espalhando a corrente sanguínea. Melhorando a articulação do pé dela. Desceu os dois. Agora pra finalizar, eu vou pegar o. Soltar o meu peso sobre o pé dela. O meu peso sobre o pé dela. Aí eu faço isso. Assim. E assim. É isso. O vídeo vai chegando ao fim, eu vou terminar. Eu vou perguntar aqui pra ela rapidão, porque ela deve estar morrendo de calor, que tá um sol de rachar aqui. Ele vai. Não precisa tirar a toalha. Eu vou ficar bem perto dela aqui para ela poder falar, né? O que que você achou do vídeo? Ah, é Não, o bom, que hein? foi, perdão. O que você achou da massagem? Ah, foi ótimo, hein? Te fez bem? Ela tá com vergonha, pessoal, porque ela é uma. Tô não. Tá mó calor. Gostou?
Eu gostei. Qual foi a sensação? Ah, de alívio. Livio, alívio? É, minha perna tá doendo demais. Sua perna? É. Tava doando? Eu tô com medo de osteoporose. Você tem problema de osteoporose? Então pode ter certeza que amanhã você vai estar melhor ainda. Ai, tomara. Gostou? Gostei. A prova? Fez bem, né? Fez bem. Então é isso que eu queria saber. Um beijo pra vocês e até os próximos conteúdos. Se vocês puderem deixar o like e o comentário lá, eu agradeço. Valeu e obrigado. Tchau, tchau. Obrigada, você foi ótima.